Transformar. Palavras em ações. A semente em alimento. Máquinas em produtividade. A história em prosperidade. Consumidores em clientes. O presente no futuro. A Jacto transformou seu destino. E de 1948 até hoje, alcançou um marco surpreendente. Está presente em mais de 100 países e, a partir do Brasil, tornou-se referência com seus pulverizadores, colhedoras de café, adubadoras e com a agricultura de precisão. A realidade dos produtores também foi transformada com a tecnologia dos produtos e serviços da Jacto. Toda transformação passa por um processo de evolução e a Jacto sempre soube bem como fazer isso. Afinal, trabalha duro em busca de seus objetivos. Mas tem algo que não muda. O jeito Jacto de trabalhar e atender que sustenta e compartilha os valores e a cultura da empresa com todos que caminham ao seu lado. E, claro, a razão de sua existência, a confiança dos clientes ao cumprir o seu propósito de atender as expectativas e exigências de quem entende do campo. Para Jacto, ninguém cresce sozinho. É aqui que a confiança tem seu papel mais importante. Os avanços da tecnologia estão presentes em toda a empresa. Um bom exemplo é o Centro de Pesquisa e Desenvolvimento, onde as ideias se transformam em inovação na mão dos seus profissionais. Desenvolvimento. A Jacto acredita que se existe uma maneira de transformar, com certeza ela passa pelo incentivo ao desenvolvimento de pessoas e seus talentos em toda a cadeia produtiva. O campo não tem hora. A agricultura não para. Pessoas e máquinas precisam estar prontas para cumprir seu papel. Tudo para garantir a produtividade e a competitividade. Quem trabalha com a terra está todos os dias em contato com a natureza. E a Jacto está ao seu lado, oferecendo tecnologias que minimizem os impactos ambientais. E como um dos motivos da alegria da Jacto está em compartilhar, nada melhor do que compartilhar o conhecimento e promover ações com responsabilidade social. É assim que, safra após safra, independentemente da estação do ano, cultura ou região do planeta, a Jacto valoriza a continuidade das gerações e compartilha o valor do trabalho no campo, servindo a quem faz o futuro.